Bom, acabou de sair um gol aqui, aos 7 minutos do Betis, então vamos lá. Vamos entrar aqui no 2,5. Vamos colocar uma stake de 20. Isso vai ser correspondido. Esqueci de colocar, clicar aqui para que fosse correspondido, mas parece que foi. Não, não foi. Vamos lá. Vou colocar aqui para que seja respondido. Pronto, foi correspondido. E agora vamos aguardar o desenrolar da partida. Lembrando que eu não estou assistindo o jogo, não fiz prognóstico, não fiz nada, apenas selecionei alguns jogos, tá? Alguns jogos da lista, para que operemos esses jogos utilizando essa estratégia do Morton Game recriado e reinventado por mim. Ok? Vamos aguardar. Uma dica muito importante: se quando vocês entrarem 30 segundos após o gol, mais ou menos, e a ordem ainda estiver estática, ela não estiver subindo muito, eu aconselho a ir para outro jogo. Porque já tem aqui 4 minutos desde a nossa entrada e a odd só subiu um tick, tá? Então, essa odd ela está um pouco estática, tá certo? Então, eu aconselho a sair, tá? Ok? Então, galera, eu acabei entrando aqui no 3,5, por quê? Porque eu vi que a odd do 3,5 estava movimentando mais rápido. Então, essa aqui é uma sacada que vocês têm de ter o feeling, né, de perceber qual dos mercados a odd está mais rápida. Como a odd estava entre 1,80, tá? Ela já está aí com 1,88, 8 ticks. Então, ela estava uma odd muito baixa no 3. Então, ela estava uma odd muito baixa no 3,5. Tá? Porque a Betfair entende que esse jogo é um jogo de over. Né? Então, já tiveram partidas entre esses times, correram 4 gols. Muito provavelmente por isso. Tá? Mas não há necessidade, porque se a odd estivesse movimentando como deve, somente aqui eu já teria esse valor. Como agora, entrei aqui, vai dar 10 minutos depois da minha entrada, praticamente, no 2,5. Aqui no layover 2,5, eu já tomo 43 cents mais 30, então já me dá quase um dólar. Então nós já estamos falando aí que 6%. Na verdade, 5%, de acordo com a responsabilidade, se pegarmos a responsabilidade de Anzulu, já é 5% de uma entrada em poucos minutos. Tá? Então você já tem que dar cash out aqui, não é para ficar. Ok? Eu fiquei mais tempo porque a odd estava. Estava aqui estática, a odd estava aqui estática, estavam estáticas, porém é para sair, mas eu acabei vendo que a do, volta a dizer, do 3,5 estava se movimentando rápido, como está, já está 1,9, já ganhei aqui 10 ticks, tá? Entrei com uma stake de 10 dólares, aqui, um potencial de lucro de 9,35, então parece pouco. Mas quando você opera, você faz várias entradas no mesmo jogo, operando 5 a 8 jogos por dia, no final do dia você tem um lucro estratosférico sobre a banca. Lembrando que eu estou simulando uma banca de 100 dólares, e nessa estratégia, nessa técnica, nessa do Morton Gale aqui, nós podemos usar até 20% da banca, até, né? Trabalhando ali com 5, 10, e no caso de uma adversidade, para você, caso saia um gol aqui, você aplica o Morton Gale, então você usa até 20%, ok? Então vamos dar cash out. Então está aí com cash out, 10 minutos. Geralmente conseguimos isso em menos tempo, mas devido às odds estarem estáticas e lentas, somente a do 3,5 aqui, ó, já está 1,95. Então vamos aguardar o próximo gol e entrar aí no próximo jogo. Ou seja, o jogo que ocorrer algum gol aí. Acabou de sair um gol aqui, ó. O Granada, a virada do Granada. Já tínhamos entrado nesse jogo, já estava no cash out. Vamos fazer então a próxima entrada aí. 2-1, vamos lá. Vejam que aqui já tínhamos 5,85. E no 3,5, 2,42. Bom, houve uma correção, né? Deu impedimento. Então, as odds estavam muito altas, até estranhei que as odds estavam muito altas. Deixa eu ver aqui, ó. 9,4, depois esse gol
ela devia cair, e a do 4,5 também, porque a do 4,5 estava com 110, era para cair consideravelmente, tá? Então, por isso que elas não caíram, o gol foi cancelado devido a provavelmente foi a questão do VAR, impedimento. Bom, saiu um empate aqui no finalzinho do HT aqui, né? O Levante, aliás, o Betis, que está jogando em casa, que era provável. Então nós vamos aqui entrar, fazer uma entrada aqui agora, apesar que já está no final do HT, mas vamos pegar aí já no comecinho ali do ST, Second Time, segundo tempo, a gente pegar ali também os tickets ali e ganhar. Vamos ver se essa aula já corresponde aqui a 1,77. Bom, foi correspondida. Apesar que, pessoal, eu acho que. Não, é o HT mesmo. Pensei que tinha começado já o segundo tempo, mas não. Porque, como eu falei, eu não fiz prognóstico, nada, só peguei alguns jogos, escolhi alguns jogos para entrar, ou pode ser qualquer jogo, não importa, mas escolhi esses daqui de hoje. E estamos entrando após o gol com o Martingale. E caso saiam dois gols precoces, você mantém o Martingale. Se não, você pega o seu lucro e pronto. Vocês podem ver aí que eu entrei, né? Já deu ali, já tá dando para nós aí um lucrinho aí bem pequeno. Mas vamos aguardar o início aí do segundo tempo desse jogo. Acabou de sair um gol aqui do Everton, do Sheffield. Vamos tentar fazer a entrada aí. Galera, eu entrar aqui, ó, já saiu o segundo gol do Everton, o negócio tá bom. Tá, então a áudio já tava 1,35, ó. Certo? Estão falando gols muito precoces aqui, ó. 5 aos 8, 3 minutos, justamente. O ideal é você ficar de 3 a 6 minutos. Mas se eu tivesse entrado, eu entraria agora no 3,5. Não tem problema. É bom que eu já entro agora. Vamos direto aqui no 3,5. Tá? Que 3,5 Martingale. Vamos esperar deixar de ficar suspenso aqui. Esse jogo promete muitos gols, tá? Então vocês têm que tomar cuidado com isso. Promete muitos gols. A odd aqui caiu para 2,10. Vamos ver se ela vai descer mais. Muito provavelmente vai descer mais alguma coisa. Se esse gol for confirmado. Então, peguei uma odd aqui de 1,32. Vamos aguardar alguns minutos para pegar aí essa subida dessa odd e correr para o abraço. Vamos aguardar. Uma dica importante, tá? No caso aqui tem dois gols, eu entrei no 3,5, então sempre colocando dois, três gols de margem. No caso, eu poderia entrar até no 4,5, que a odd estava com 96, 95, não há problema nenhum, poderia ter entrado também, ao invés do 3,5. Então, quanto mais começar o gol do Barcelona já aos 6 minutos, quanto mais gols de margem, melhor com odds baixas. Porque se ela tiver na média de 2, mais gols de margem, melhor com odds baixas. Porque se ela tiver na média de 2, você está lá com 3, 4 gols de margem. Por exemplo, o 4,5 está dando uma odd até 2. Então, vale a pena você entrar no 4,5 ao invés do 3,5. Eu que entrei no 3,5, já tenho 2 minutos, já estou tendo aqui um lucro. Vamos entrar lá no Barcelona. Tivemos gol também aqui no Southampton. Em Portsmouth. Olha aqui, tá 1,42 a odd no 3,5 com um gol. Baixa. E no 4,5, 2. Então a gente pode entrar no 4,5. Tá na mão de boa. Vamos colocar aqui uma stake de 10 dólares, que vai nos dar uma responsabilidade do mesmo valor praticamente, ó, 10,40. Tá? Vamos ver se ela vai ser correspondida aqui. 2,2. Parece que foi correspondido. Então vamos colocar aqui no 4,5 e vamos lá no Portsmouth, o jogo ali, para nós entrarmos também. Southampton fez um gol aqui, o time da visitante. Está aqui 1,54. Vamos colocar aqui mais uma stake de 10. Vamos colocar 15. Já deu, subiu um tique aqui, tá oscilando rápido. Fica que essa odd aqui tá subindo rápido. Vamos ver se vai ser correspondida, não. Foi parte dela, vamos esperar um pouquinho. Deixa ela baixa para 1,54 aí, pronto, foi. Vamos aguardar agora. Ó, o Real Bet já tá me dando aqui 60 cents. Tá, então nós estamos falando aqui 11, 4, 5%. Né? Que se fosse 1 dólar, 10%, de 11, 1 dólar e 10, 10%, 67,
pouco da metade ali, um pouco mais, eu vou botar ali 5%. Então é hora de dar cash out. Pouco da metade ali, um pouco mais, eu vou botar ali 5%. Então é hora de dar cash out. Aqui eu já estou com 81 cents também no Sheffield, né? 68 cents do gol que saiu. Saiu um gol aqui também do Stoke e agora do Betis. Vamos lá, pegando o cash out aqui. Vamos entrando após o gol aí, eu já peguei mais. Opa, saiu outro aqui. Então, Betis e Stoke. Ah, o Betis virou aqui e o Stoke. Vamos lá. Saiu um gol do Chorley também. Vamos lá. Colocando mais 10 de stake aqui no Crowley, do Stoke. Vamos ver aqui o outro jogo. Olha, isso aqui como é que se diz? 1,27. Isso aqui no software é muito mais rápido do robô. Estou fazendo aqui para vocês porque eu sei que nem todo mundo tem. Né? Vamos ver aqui o jogo do Betis. Bom, já tivemos um bom lucro aqui, ó, garantido. Agora vamos pegar mais um pouquinho aqui. Deixa eu colocar a 2. Vamos colocar uma stake de 10 também. Ela está subindo rápido, ó. Eu correspondi 2,2, eu correspondi. Tá, então já estamos nos jogos aqui. Aqui já tivemos o lucro no Betis, aqui do 3,1, vamos colocar aqui 4. Gol do Watford aqui, o Watford. Vocês têm que ser rápido, né? Como eu disse, no software é muito mais rápido, mas vamos lá. O jogo aqui do Watford está suspenso, vamos aguardar. Já estamos tendo uns lucros aqui, ó, 14 cents de 5,50. Parece pouco. Mas não é em percentual, que no trade nós levamos em consideração. Segundo, vamos lá. Bom, como eu estou no 4,5, eu mantenho. Tá, vamos ver aqui o 5,5. 2,6. Vamos fazer o seguinte: nesse 5,5 aqui, vamos colocar 5 de stake. 2,66. Caiu aqui para 2,54. Vamos ver se ela é correspondida. Teve outro gol aqui do Charlie Barrow aqui em empate. Vou pegar essa aposta aqui, 2,64. Vou colocar 5 aqui também. Não existe uma regra, não. A odd até máximo 2. Mas se ela tiver um pouco acima de 12, você bota 50%. Vamos no jogo do Chorley ali para saber. Watford. Bet já tá dando bom lucro. Barrow, onde estão esses jogos? Aqui. Então, os gols vão acontecendo e nós vamos entrando. O Leicester aqui parece que o gol foi corrigido. O Watford aqui só o segundo gol, já estava até no green. Ah, não, perdão, foi de outro jogo aqui. Ainda está suspenso. Vamos ver agora os jogos que nós estamos no green. E os gols estão saindo aí, tá? Nós estamos entrando, depois eu vou mostrar com calma para vocês. 10, já estamos aqui no red 2,5. 10, já estamos aqui no red 2,5. Saiu o gol aqui do Ebbs, vamos lá nesse Ebbs Fleet, Barnet, segundo. O Leicester aqui, o gol foi confirmado. Vamos colocar 10 aqui também. Aqui no software, com um clique, eu boto essas stakes aqui. Mas aqui é mais complicado. Vamos lá. Então, aqui no Watford, já está me dando aqui 11 cents de dólar no 3,5 e mais 1,79 no 4,5. Então, você pode já dar cash out também.
Aqui já foi dado cash out. Jesus 65 e 3. Aqui idem. Né? 56 cents e vai somando. 56 cents e vai somando. Tá, mais 1,89. De Power Mouth. Ok. E mais 84 cents aqui do Crowley. Crowley Town contra o Stoke. Aqui mais 1,30 do Sheffield. E aqui no Betis nós já estamos com 1,65, já certo aqui 70, né? 1,99, então mais de quase mais de 3 dólares, 3 dólares e 50 aqui. Saiu um gol agora, o Crawler Stoke. É, a gente já teve. Aqui, o Crawler Stoke acabou, mas a gente já tinha. Tava certo. Vamos sair um gol, vamos pegar aqui agora. Deixa eu ver o 4,5 como é que tá. Nós temos mais um lucrozinho aqui. Um lucro aqui. Que aqui, na verdade, foi outra entrada, tá, pessoal? Não foi entrada que eu coloquei, não. Então, pode ver aqui que a responsabilidade é apenas 3,80. Eu já estou com lucro de 1,87. Ou seja, metade. Né? Mais da metade do valor de responsabilidade. Deixa eu ver aqui. Esse segundo gol, como é que está a odd do 5,5 aqui. Está muito alto ainda. Então, o que a gente pode fazer aqui? Aqui eu posso dar cash out. E garantir também esse lucro. Eu já tive 81 cents aqui também no 2,5. Tá? Nunca entrar no limite do gol, porque só falta um gol para 2,5, apesar da odd estar baixa. Então, se sai mais um gol aqui, eu entro, espero a odd do 5,5, 4,5 baixar, 2 alguma coisa, se caçar um gol, e aí eu faço uma nova entrada, mas já garanti também 1,96 aqui. E vem aqui que no jogo do Leicester, contra o Luton aqui, né? 2,5, 1,61, a odd já está 1,70. Já pode dar cash out também, mas eu vou manter um pouco mais. O ideal é ficar entre 3 e 6 minutos, estourando 10 minutos se o jogo estiver morno. Ok? Mas eu vou manter porque. É, o gol saiu tardio aos 33, então vamos ver até o final do HT no que se dá. Se é mais um gol, eu mantenho um Morting Gay e quando der lucro, cash out após o gol. Né? Entra, faça a entrada após o gol, lucro, cash out. Saíram mais gols aí, Leicester o segundo, eu falei Manchester City, Man City o terceiro. Entramos aqui no Man City no 5,5, a odd 2,2, mas tem que ser. Southampton aí o segundo gol. Mais 1,40 aqui no Leicester. Tô com um head 3,80, então eu tô com ele, então. Os seus dois estão saindo aí. Os seus dois estão saindo aí. Southampton terceiro. Então a gente dá um cash out aqui e assume o green, porque dentro da somatória dos greensaços que eu já tive, esse 1 dólar não vai fazer nem cócegas, porque eu tô no limite do gol, certo? Aqui no Bornet já estou quase zerando meu head, 2,45 de head, 1,43. Já deu, vai dar um intervalo já a qualquer momento, vou manter. Betis, lucro também. Barcelona, lucro também. Bournemouth, Crawley, lucro. Betis de novo. Então, entramos aqui no intervalo. O certo já é eu dar cash out, porque eu já estou no lucro. Mesmo tomando esse red de 2,41 mais 1,79 e os não faz nem corte, mas eu vou manter. Mas o ideal, você aí que está aprendendo, é dar cash out e assumir o green. Assuma o green. O jogo do Crowley aqui está muito bom, porque já está dando quase 1 dólar. Ó. A odd está subindo muito rápido. Essa odd no segundo tempo vai explodir na estratosfera. Com dois gols de margem, sai mais um gol, tem mais um, mas caso saia mais um gol, eu entro no 4,5. Essa odd de 6,6 vai cair para 3 ou 2 e alguma coisa, ok? Se sair ainda desse HT, é claro. Mas se sai ali, cai ali para 4. Logo no comecinho do segundo tempo, ó, parece que vai ser um gol aí, vamos ver. Ah não, entrou no intervalo.
Vai ser um gol aqui do Barrow aqui. Outro gol, segundo gol. Então vocês vejam o seguinte, olha só. 4,85 de responsabilidade, o meu lucro estava já em $1, né? Que saiu. O meu lucro estava já em $1, né? Que saiu o segundo, terceiro gol aí. Já estava em $1, saiu no finalzinho. Aqui, ó. Já nos acréscimos. Então, para vocês verem como é poderosa essa estratégia aqui do Martingale. Então, vamos aqui no 4,5. Está 2,5. Vamos entrar aqui com uma saúde de 15 dólares. Entrei com, não, de 10 dólares, perdão, com a stake de 10 dólares. Vai me dar uma responsabilidade de 14,80. Tá? E vamos aguardar aí o desenrolar do jogo. Aqui, 3,5, ainda tem mais um gol. Não, não tem mais um gol. Então, aqui que nós vamos fazer? Nós vamos, para não ficar no limite do gol, você perder tudo, dá 4,85, dá 76. Tá, nós vamos dar cash out e manter a posição aqui, após o gol. Assim que nos der um lucro considerável, tá? Perto disso, a gente sai. Só para vocês terem uma ideia do meu lucro atual, eu já tenho quase 20 dólares só nessa brincadeira, nessas entradinhas, entrando e saindo, pegando $1, $2, 60 centos, 80 centos, 50 centos, totalizando aí quase 20 dólares. Tá, eu abri aqui o software só para ficar mais fácil a visualização. Saiu um gol aí do Villarreal, finalzinho, nós já tinha saído do Barcelona, vamos entrar aí. Lembrando que eu tenho ali 20 dólares de lucro, né? E aqui eu tenho 56. Então a odd dos 5,5 ela tá 3,55, 3,50, caiu agora um pouquinho, dava quase 3,70. Tá? Então eu tenho mais dois gols aqui para perder, né? 5 são 3. Eu posso entrar aqui agora, mas ou esperar sair mais um gol e essa odd vai cair mais ainda. E aí, a gente vai no green. Mas o que eu vou fazer? Eu vou manter a posição, não vou entrar no 3,5, tá? Vou manter a posição no 4,5. Diminuir um pouco essa, ou de acordo com a movimentação do jogo, ver se eu entro aqui no 3,5 ou faço até um aporte maior. Eu posso chegar aqui e colocar uma stake, mais stake aqui. Tá aí uma outra sacada do Martingale para vocês. Como eu disse, eu tenho 35 formas diferentes de aplicar o Martingale. Então, eu não passei nem 6. Então, o que acontece? Aqui tá, saiu, posso chegar aqui e colocar mais uma stake de 10 horas, vai me dar só 8 dólares de responsabilidade, 80%. Posso botar mais 5, tá? E então aumentar minha responsabilidade aqui, vai para 14 de 10, e por conseguinte, assim que essa odd subir, esse 1,31 ele vai ser eliminado mais rápido, porque eu coloquei uma stake maior. Vamos lá. Até não sei entender, não, mas vai ser correspondido porque eu coloquei a 1,80. Então agora eu estou com 13,95 de responsabilidade. Antes era 10, com potencial de 13,95 de responsabilidade. Antes era 10, com potencial de lucro de 14. Vamos lá, vamos aguardar agora o segundo tempo. Só um adendo, que bom, como eu falei no começo do vídeo, que eu estou simulando uma banca de 100 dólares, utilizando até 20% da minha banca no máximo, a gente sabe que sempre tem os mortais, os passadores de recibo aqui do canal, que vão dizer que eu usei mais de 20%. Claro que eu usei um pouco mais, levando em consideração a banca de 100 dólares. Por quê? Porque eu estou operando múltiplos jogos e fazendo múltiplas entradas. Mas você vai escolher lá dois, três jogos ou dois ao mesmo tempo e vai fazer essa prática aí nesses jogos, as entradas. Terminou o jogo, tirou o lucro, vai para outro jogo, um ou dois jogos, e assim sucessivamente, né? Então, mas como eu tenho que fazer o vídeo e mostrar, não posso esperar um jogo terminar para ir para outro, eu estou pegando vários jogos ao mesmo tempo e fazendo, porque eu consigo fazer tranquilamente, até 100 jogos aqui, operando, eu vou lá e faço, não tem problema. Mas o motivo pelo qual que eu estou usando as stakes que eu estou entrando, eu acho que mesmo assim, não sei se eu usei 20% total de stake. Ah, usei porque eu botei 5, 10, eu usei. Mas nesse caso é de stake, né? A responsabilidade ali é menor, de 8, 3 dólares, 4 dólares, e aí varia. Então você tem que fazer isso por jogo, beleza? Deu seu lucro ali, 3, 5%, cash out. Jogo morno, pode segurar um pouco ali, vamos colocar entre 3 a 10 minutos. 3 a 6 minutos jogo movimentado, 10 minutos jogo morno, você cash out. Dá cash out aí. Bom, dei cash out aqui, já estava no lucro de 1 dólar e pouquinho.
É, aqui, US$ 1,98 de Red, 3,84 do Ebbers Fleet aqui. Okay? Outra dica importante, quando vocês perceberem aí que vocês estão já no green, como eu mostrei ali, 20 dólares, o ideal é já dar cash out em todos os greens aces e manter só aqueles mercados que vocês estão no red. E aí vocês vão trabalhar aquele e para administrar, gerenciar, fica mais fácil. Opa, out, mantenho só os que eu ainda estou no red, mesmo que eu tomar 100% de red nesse, eu já estou no green. Olha que legal. E aí você ainda vai ter green nesses que estão red, porque o jogo ainda não terminou. Beleza? A odd aqui já está entre a 2,48 e já está com 3,50. O Red 2,55 já está praticamente eliminado, faltando aí alguns centavos. O que que eu falei? Coloquei aqui mais 10, a 2 aqui. E aquele Red de mais de 1 dólar já está em apenas 0,16 no Barcelona, onde eu somei e coloquei mais stake no mesmo mercado ao invés de ir para o próximo. Bom, já temos aqui um grisaço, né? Responsabilidade de 6, mais de 50% de lucro no jogo do Mancini, aqui no 5,5. Então, 3,58 aí já recuperado e Red recuperado em grisaço. 3,65 é a tendência a aumentar. Então, esse é o momento da cash out. Entendeu, pessoal? Bom, só mais um gol aqui no Southampton. Já estava no green, mas não tem problema. Eu vou fazer a última entrada aqui, pessoal, de jogos terminar, que é mais do que suficiente para vocês verem como é a estratégia. Essa forma de aplicar um Martingale, ok? Então, aqui o jogo está suspenso. Vamos esperar liberar aqui para que façamos a entrada. Tá fazendo 4,5, tem 3 gols. O 5,5, vamos ver como é que está o odd do 5,5. Vocês podem ver aqui que eu estava 120, né? Está alta, mas vamos ver aqui. Vamos pegar esses 2 dólares aqui também de green. Vamos garantir, dois, mais de 2,23, a áudio agora vai explodir, já está perto dos 80 minutos. Então, pessoal, peguei aqui esses 4 dólares, né? De green, mais 4 dólares, né? De green, mais 4 dólares. Então é importante que essa técnica é bom aplicar até ali aos 15, 20 minutos do segundo tempo, estourando 25 minutos do segundo tempo. Por quê? Porque senão as odds ficam muito altas, e as 78, se nós pegarmos aqui, só para vocês terem ideia de uma odd. Nesse momento aqui, nós já estamos com 24 dólares. Tá? Já é para dar cash out. Eu posso ter mais green se eu quiser, aplicando essa estratégia. Mas eu digo para vocês: tem que assumir green. Já era para dar cash out e assumir seus 24 dólares. Imagina aqui, numas entradinhas, nos jogos à tarde. Não fiz jogos de manhã. Tá? Se eu fizer à noite, eu ganho isso ou mais. Isso eu estou colocando aqui, simulando uma banca de 100 dólares. Tá certo? Então você vai usar aí 20% estourando da sua banca. Ali, pá, uma vez que você teve o green cash out, como eu mostrei no decorrer desse vídeo. Bom, não quero me estender muito por aqui. Então, rapaziada, nós vamos ficar por aqui. Assim que é a estratégia conosco. Bom, só aí nessas entradazinhas fizemos aí praticamente 30 dólares, 29,17, né? Uns descontos aí. Vamos ver quanto é que dá isso aqui, 29,17. Operando 30 dias, eu estou botando por baixo, tá? Isso nos dá 875 dólares. Vamos colocar o dólar está acima de 4, nós vamos colocar 4. Significa você ter um salário aí de R$ 3.500 por mês para começar. Beleza, pessoal? Bom, é isso aí, eu esqueci de fazer essa parte aqui, mas é muito importante. E essa é a estratégia, mais uma do Martingale, onde nós operamos somente após o gol, independente do jogo, sem prognóstico, sem se preocupar com os paradigmas, os mitos de nada. É uma leitura de jogo que eu faço dos radares, né? Do próprio site aqui, ó, do resultados.com. Ou até mesmo da Bet365 Radar. Mas, como eu disse, eu não fiz nem prognóstico desses jogos. Eu apenas operei o jogo à medida de que, dependendo do jogo, cada gol que ia saindo de cada partida, muito por aqui.
Então, rapaziada, nós vamos ficar por aqui, assim que é a estratégia, tá? Vamos terminar, os jogos já estão no final, as odds já estão com muito alta, 100, 200, 300, não compensa mais entrar. Então, essa é a estratégia aí, espero que vocês tenham gostado. Inscreva-se no nosso canal, não se esqueça, clique no sininho agora e dê um like no vídeo aí para ajudar aí esse vídeo. Compartilhe esse vídeo com as pessoas, é importante compartilhar com outros companheiros traders para que eles também tenham acesso a essa ajuda e consigam de uma vez por toda a consistência e alavancagem de suas bancas. Nos vemos no próximo vídeo, vocês já sabem que o Green esteja sempre conosco.